Boa tarde, galerinha aí do YouTube. Hoje a gente tá aqui fazendo a transferência, tá? No vídeo aí que eu soltei aí pra vocês aí, conversei lá com o rapaz, tá? Pra ele tá vendo o que é que ele poderia fazer com essas abelhas dele aqui. Então, tava em 5 abelhas deles, uma ele deixou morrer, tá? Uma morreu de fome. E ficou 4. Então a gente entrou em uma conclusão, tá? Ele ficou com duas, tá? Levou para casa dele, porque lá tem mais uma floradinha de algaroba, tem outras floradas perto, tá? Ele tá cuidando dela lá na casa dele. E eu fiquei com essa e com outra ali, tá? E agora mesmo vou estar fazendo a transferência delas para meus caixotes, tá? E vou estar devolvendo os caixotes dele. Então esses caixotes dele aqui, esse caixote aqui é do rapaz, e vou estar devolvendo para ele. E vou estar colocando agora ela em o meu caixote aqui, que já está todo pintadinho. E após a transferência, já vou alimentar ela. Confira aí a transferência aqui desse enxame, tá? Traz aí para mim, por favor, aí o ligador. Sempre mantenha, pessoal, aí seu fumigador aí longe dessa região aqui, tá? Para que não possa entrar partícula de fogo para dentro, para que não possa queimar as asinhas das abelhas. Mantenha um pouco a distância, tá? Ô Jefferson, pega ali para mim a caixa, eu vou estar arribando essa caixa. Deixa eu ver o que a gente vai fazer aqui. Ela tá subindo pra cá, ela tá subindo pra aqui. Uma faixa, caraca, mas tem um bocado de abelha aqui, não. Essa faixa. Vamos primeiro botar a tampa, né? Deixa ela em pé, ela não pegar sujeira. Colocando fumaça aqui, pessoal, que é pra ela tá subindo lá pra cima pra meu gueiro aqui, tá? Que é pra mim tá fazendo a transferência aqui. Vou estar pegando aqui, tá? Pegar aqui pra minha. Você coloca em cima. Centraliza ele. Ah, eita, esse daqui tá pesado, hein? Centraliza ela bem no centro, tá? Deixa bem bacaninha aí. Beleza? Pronto. Ai. Deixa eu ver o que eu vou fazer aqui. Olha, pessoal, essa aqui é a minha caixa. A diferença de uma caixa para outra, tá? Essa tá bem pintadinha. Então eu vou estar. Jefferson, eu vou estar levantando aqui, tá? E você tira essa tampinha aqui, ó. Beleza? Vai lá. Tira a tampinha aí. Agora eu vou estar colocando fumaça aqui em cima. Pode botar aí já, chega. Vem aqui pra mim. Hã? Vem aqui. Quantidade de abelha tem aqui, ó. Capaz da rainha tá por aí, hein? Bota um bocado de fumaça aqui. Pronto, você tá baixo. Deixa eu deslizar desse lado. Tá com fôlego, tá aqui, ó. Fôlego nas perninhas, bichinho aí. Tira a tampa aí, tira a tampa. Mas utilizar aquele outro lá. A gente coloca aqui para estar apoiando, né? Pega lá aquele outro lado para nós. Não apoiar ele. Facilitar mais o nosso manejo aqui. Olha, faltam 3 quadros. Lembrar que tem que trazer um quadro, mais 3 quadros para cá. Segura, gente, aqui para mim rapidamente, vai fazer a transferência aqui.
ali. Abraçou aqui. Ó, pessoal, ainda tem alimentação pra ela, tá? Ainda tem néctar, ainda mel, ó, que ela deixou aqui pra ela estar se alimentando, tá? Então eu vou colocar aqui na mesma sequência que está aqui nessa caixa que ela convivia. E vou estar colocando essa nova aqui na mesma sequência, tá, gente? Tá aí, ó, colocando na mesma sequência. Pego mais duas aqui, tá? Mesma forma. Não vai mudar em nada, né? Então, vou pegar esses três, tentar pegar esses três aqui. Talvez elas caírem. Pessoal, mais três quadros aí bonitos aí, tá? É um enxame bonito e, como se diz, é um crime você deixar um enxame desse aqui, ó. Da forma que tá aqui, tá um enxame populoso, lindo. Você deixar ele morrer, tá? Deixa eu pegar pra ali, dar uma folga lá. Rapidamente, tirar umas fotos aqui e botar com foto na cara. Bom, pessoal, tô aqui, ó, colocando na mesma sequência que tava na caixa dela, tá? Tô colocando essa nova lábia delas aqui, tá? Eita, foi boa, hein? Tá aí, galerinha. Chamei praticamente já no seu devido local. Vou dar só uma sumegadinha aqui, tá? Pra ela sair aqui do local. Pra que eu possa estar colocando a melgueira. Tá introduzindo aqui, pessoal, agora aqui a melgueira, tá? Tá aí, pessoal, melgueirinha colocada aí no seu devido local, tá? Tá aí, ó, vou estar dando uma sacudida aqui pra ver que aí entra pra dentro. Pronto. Enxame aí, pessoal, tá praticamente já todo transferido. Galera, vou estar finalizando aqui o vídeo, tá, já. Com a abelha aqui já toda alimentada, o xarope que coloquei aqui, tá? Então tá aí, ó, serviço pronto, concluído com sucesso, beleza? Tamo junto e até o próximo vídeo aí, beleza, galera? Quem gostou dessa transferência, deixa aquele joinha pra nós, pra estar fortalecendo o canal, beleza? Valeu, tamo junto.